Ok, agora nós vamos esquematizar no Fluid Sim o circuito feito no laboratório na bancada de pneumática. Nós fizemos o circuito do tipo A mais B mais, A menos B menos, de forma automática e simultaneamente movimentamos o pistão de simplização de forma manual. Eu vou esquematizar ele aqui agora. Eu vou utilizar 2 cilindros de duplação na horizontal, que nós utilizamos na bancada. Eu vou diminuir um pouco o zoom para melhorar isso. Eu vou utilizar um cilindro de simplização. No laboratório, ele era na vertical, eu vou utilizá-lo na vertical também. Importante. Ok, vou centralizá-los. Centralizei. Ok, tá ótimo. Vou colocar agora as nossas válvulas direcionais de comando, que são do tipo 5 duas vias. São válvulas de 5 vias e 2 posições. Vão ser responsáveis por comandar esse cilindro. Vou centralizá-las. Ok. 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 Agora eu vou nomear os meus cilindros. Vou usar minha régua. Vou chamar esse primeiro cilindro de pistão A. A0, minha posição inicial, e A1, a minha posição a 100 milímetros. Vou chamar o segundo pistão de pistão B, B0 inicial, B1 a distância de 100 milímetros. E o meu pistão de simplização, vertical, vou chamá-lo de C. C0 inicial e C1 a posição de 50 milímetros. Ok. Agora eu vou adicionar os meus roletes. O que vai movimentar os pistões será a ação desses roletes. Cada pistão vai ter um conjunto, vai ter um par de roletes. Suas válvulas são do tipo 3 duas vias, com 3 vias e 2 posições. O movimento do pistão A vai movimentar os roletes do pistão B para que ele movimente o pistão B. E o movimento do pistão B vai movimentar os roletes do pistão A para que ele movimente o pistão A. Vou centralizá-los. Vou adicionar os meus roletes. Com retorno por nó. Todos eles. Todos eles com retorno. Ok. Retorno. Ok. Retorno. Ok. Como o meu pistão A vai movimentar os roletes do pistão B, eu vou colocar por questão de estéticos roletes do pistão B embaixo do A e os roletes do pistão A embaixo do B. Por questão de estética mesmo. Vamos lá. A0. Opa. E aí eu falei uma coisa e fiz outra. B0. Ok. B1. Ok. A0. Ok. Agora eu vou adicionar a minha válvula de segurança. Essa válvula de segurança ela vai permitir que a gente feche o circuito no momento que a gente quiser. A válvula de segurança também é do tipo 3 duas vias. E o meu pistão C será manual. Será acionado separadamente. Ele será acionado de forma manual. Enquanto que o meu circuito A mais B mais, A menos B menos, eu vou adicionar um botão manual com trava. Ok. Agora eu vou adicionar esse sistema à alimentação, que é feito por um compressor pneumático. E vou
Adicionar a unidade de tratamento. Vou utilizar a simbologia simplificada. Porém, é a mesma simbologia que essa. Essa unidade de tratamento, ela é formada pelo filtro, pela válvula reguladora e pelo lubrificador. Mas eu vou utilizar a simbologia simplificada mesmo. Vou ligar a minha alimentação. Vou ligar o meu circuito inicialmente fechado. Fechado. Opa. Eu vou aumentar o zoom porque fica mais fácil para ligar as linhas. Isso. Eu vou alimentar também os meus roletes. Ops. Vou alimentar também os meus roletes. Alimentei os meus roletes. Esse é alimentado aqui na válvula. Esse é alimentado direto no compressor. Esse é alimentado direto no compressor. E este também. Ok, vou diminuir o zoom pra gente ver como ficou. As minhas válvulas direcionais de comando, elas também vão precisar de alimentação. Mas eu vou colocar uma alimentação aqui embaixo só para não ficar muito bagunçado, mas é como se fosse o mesmo compressor também. E vou alimentar essa válvula. Vou dar um zoom para a gente poder enxergar melhor. Isso. Para não cometer nenhum erro. Vou ligar os meus roletes. A minha válvula direcional de comando. Aqui. Vou ligar a minha válvula de comando ao meu pistão. Vou ligar os meus roletes à minha válvula de comando pela linha de trabalho. Vou ligar o meu rolete à minha válvula de comando pela linha de trabalho. Pela linha de trabalho também, vou ligar a minha válvula de comando ao pistão. Linha de trabalho. Ok, diminui o zoom pra gente ver como ficou. E vamos fazer o mesmo com o pistão C. Linha de trabalho. Eu vou só subir ele um pouquinho para que eu não corra o risco de ele não se movimentar. Ok. Alimentações feitas. Linhas de trabalho feitas. Agora eu vou fechar os meus retornos. Fechei meu retorno. Ok. Fechei todos os meus retornos. Já que eu não vou usar mais nenhuma válvula, nenhum equipamento, vou aumentar a nossa tela para que a gente possa ver melhor. Fechar minha válvula, ok. Fechando minha linha de retorno. Todas elas. Ok, agora vamos ver que o circuito vai funcionar. As linhas de cor azul escura são as linhas que já estão alimentadas no circuito. E as de azul claro são as linhas que não estão alimentadas, por onde não está passando ar. A gente vai ligar o nosso sistema automático. Quando o pistão A se movimentar, vai fazer com que o B movimente. E vice-versa. O B movimenta, faz com que o A movimente. O A vai para frente, faz com que o B vá para frente. Quando o A retorna, faz com que o B retorne. E aí, manualmente, a gente consegue movimentar o nosso pistão C. No nosso trabalho, deixa eu mostrar pra vocês. Soltou, ele volta. No nosso trabalho, a gente fez. Quando o A chega na frente, o B chega na frente, o nosso C desce. Foi quando a gente sincronizou com a música do Queen.
vocês vão ver mais adiante. Mas é basicamente isso. A, B, C. A, B, C. E é isso.
my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of